Olá, sejam todos bem-vindos e bem-vindas a mais um Diálogos de um Rabino. Como vocês sabem, esse papo tem o apoio da Fullwood, tem o apoio da Helbor e tem o apoio também da Rosette. Desde o massacre do Hamas contra Israel, nós entramos ao vivo para conversar com André Weinberg na semana passada e hoje eu tenho o privilégio de conversar com um amigo muito querido, com Ilan Stumann. O Ilan foi porta-voz do Exército de Israel, diplomata em Washington, trabalhou em São Paulo como cônsul, foi embaixador em Buenos Aires e também diplomata em Dubai. Ilan tem uma vasta experiência diplomática e mais importante de tudo foi Raver da Razit. E é um amigo muito, muito, muito querido que eu tenho o privilégio de receber para falar sobre um tema muito duro que está ocupando mentes e corações de todos nós nas últimas semanas. lá muito obrigado por encontrar o tempo e a disponibilidade para falar comigo. Obrigado, Michel. Você sabe que eu nunca vou poder dizer não para você. Obrigado, obrigado pelo carinho, e ele é absolutamente recíproco. Ilan começa, por favor, me contando como é que está a tua família em Israel, eh, se estão todos bem e todos seguros dentro do possível. É, não, a verdade hoje em dia Israel não tem ninguém seguro. É, é por níveis a é, minha família imediata que são meus filhos, minha irmã, etc. Meu filho é um major do exército de Israel, é, ele está fazendo carreira. Ele está lá desde sábado de manhã, desde que começou. Ele escutou as notícias às seis da manhã. Ele pegou o carro e foi para Sideroto. E até agora não, não voltou para casa. Ele participou wow. em, em coisas que, que eu não posso descrever aqui, porque e também eu não. Eu nunca imaginava, e nem ele nunca imaginava. Meu filho já participou em algumas operações e eu também. Também fui um ex oficial de combate no Exército e participei na Guerra do Líbano. Nunca imaginávamos que, que a gente vê isso. Mas ele está bem, ele está vivo e está com muito espírito e está pronto para é, o que vem. A minha família mais é, longe, eu tenho primos, é, uma família de primos que vive em Kibutz Re'im e, e um dos, dos filhos de, dos meus, da minha prima, do meu primo, foi morar em Kibutz Be'er. É, ele está desaparecido e mais duas crianças. Uma criança, a criança maior, está fazendo um ano de voluntário antes do exército, que muitos israelenses fazem. Então ele se salvou porque ele não estava em casa. É, eles desapareceram. A esposa dele ontem, é, não ontem. Sexta-feira de noite nos avisaram que ela foi reconhecida o corpo dela. Sinto muito. Ele e os dois filhos pequenos, nós não sabemos se eles estão vivos, capturados ou não. A minha prima que mora no Kibbutz Reim, que é a irmã desse que está desaparecido, tem três filhos. Um dos filhos, que é o maior, foi capturado. Nós sabemos que vimos fotos dele em Gaza nós não sabemos se ele está vivo ou se ele não está vivo, nós sabemos que ele chegou em Gaza vivo. Assim que essa é a situação que está acontecendo em Israel, não tem nenhuma pessoa em Israel que não conhece alguém ou que foi morto nessas duas semanas, ou que foi capturado, e é uma situação... Eu na... nunca na minha vida pensei que a gente ia chegar perto disso. Você, Ilan, era diplomata em Dubai no momento em que os acordos entre Israel e os países árabes, os chamados acordos de Abrão, é, aconteceram. E esse foi um momento de muita é, excitação, no melhor sentido da palavra, é, de uma esperança, né, de, de uma pacificação para a região. E, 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 e recentemente, a Arábia Saudita era é, a grande aposta né, de que, num futuro próximo haveria um, um acordo com a Arábia Saudita, e isso seria, sem dúvida nenhuma, uma conquista muito importante. De que maneira esses recentes acordos de Abrão e a perspectiva do acordo com a Arábia Saudita têm alguma relação com o que a gente está vendo hoje, com a violência hoje em Israel? Não. Óbvio, eu acho, na minha opinião, e eu, hoje quando eu falo, eu preciso dizer antes, eu não falo numa posição oficial, eu não represento o governo de Israel... A mim, a minha família e só isso. Na minha opinião, toda essa operação foi organizada pelo Irã, com a ajuda que arma todos os grupos terroristas que tem no Meio Oriente, seja Hamas, seja Hezbollah, seja os Houthi no Iêmen, e eles deram a bênção para agora, e uma das razões, a parte disso que eles têm a agenda, como sempre liquidar os judeus e etc etc é bloquear esses acordos de paz que estão sendo negociados com a Arábia Saudita assim que eu acho que essa foi uma das motivações dele agora para fazer isso porque esses acordos outra vez eu não eu não estou participando desses acordos eu não estou participando na mesa como participei nos anteriores é, mas incluem uma aliança estratégica entre a Arábia Saudita e os Estados Unidos, que já nós, hoje em dia, temos essa aliança estratégica. Isso é uma ameaça, é uma ameaça para o Irã, é uma ameaça para a Rússia, e não é uma ameaça, mas a China também não tem muito interesse é, que isso aqui vai enfraquecer a, a possibilidade deles influírem. Então, eu acho que isso sim é, o, é a motivação. Agora, o que, que vai acontecer... Eu acho que ninguém sabe agora, porque ninguém sabe o que vai acontecer quando nós entrarmos, quando entrarmos, que eu acho que não tem muito dúvida que o exército de Israel vai entrar em Gaza, porque isso não pode passar assim. É, a dúvida é se a Hezbollah vai entrar, é, vai atacar Israel de uma forma mais significativa. Hoje em dia eles estão atacando, mas é bem pequenininho, não é muito intenso. E se eles entram vai ser outra história, dois dias atrás eu lembro para vocês que que os mísseis irã mandou mísseis transatlânticos que saíram do Iêmen em direção a Israel e foram interceptados por americanos que nós temos com os americanos um sistema comum que funcionou pela primeira vez infelizmente bem ninguém sabe o que vai acontecer eu acho que essa bola de cristal é, não está para nós. Eu, pessoalmente, eu, eu posso dizer dos anos que eu tive aqui, é, vivendo como diplomata em Dubai, eu tenho alguns amigos muçulmanos religiosos é, que ficaram uma amizade que eu tenho até hoje. É, uma amizade com um, um saudita também, que mora na Arábia Saudita, mas vem para cá para negócios e ficamos amigos. Eu fui fui apresentado por um brasileiro, não quero dizer quem, mim, mas e essas pessoas estão chocadas como nós com o que aconteceu em Gaza, com a brutalidade da Hamas que esses, é uma coisa que não não tem como expressar e eles sentem isso, assim que eu eu acredito que no final das contas isso talvez até pode ser uma coisa que Vai, vai tão abalar a todo mundo que pode ser que vai dar um, um reboot nas negociações e, e, e a gente vai avançar o que a mim com a tua permissão Michel me deixa mais mais triste deprimido a parte de, de tudo aí a, a, o que aconteceu é a reação que você vê no mundo ocidental você vê eu sou um judeu liberal, é, sempre, como você sabe, frequentei a CPI e acredito nos valores básicos humanos de, de e, e me identifico com muitos movimentos. Quando eu servi como consul-geral em São Paulo, um dos meus mais importantes projetos para mim era o Movimento Negro no Brasil e, e eu colaborei com eles, com, com a Universidade Zumbi dos Palmares e com e até hoje tenho amigos que, que estão em contato comigo e eu esperava da, da esquerda brasileira que se manifestasse eh, contra esses ataques terroristas, que são. E você vê todo mundo nas, nas redes, especialmente, uma crítica constante ao que Israel está fazendo, eh, que não é proporcional, etc., etc., e, e isso me deixa profundamente. Eu também sinto a dor. De, de, dos palestinos que estão vivendo em Gaza, e eu, hoje em dia, eu posso dizer, porque eu não trabalho mais para o governo de Israel, também sou a favor da criação de um Estado palestino ao lado do Estado de Israel, e, e que todos nós vivamos em paz, cada um com a sua determinação. Mas ninguém pode negar o direito de Israel de se defender. Israel foi atacado de uma forma brutal assim, de, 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 de ISIS e de, de Al-Qaeda. E a propósito, hoje de manhã, o presidente de Israel declarou uma coisa que até agora era sigilosa que eles encontraram dentro dos, dos estojos de instruções de, dos das terroristas que atacaram tinha um livrinho da Al Qaeda como fazer é, armas químicas Entendi. é o mesmo sistema é o mesmo pensamento esse extremismo e eu fico eu me deixo eu não consigo entender como uma pessoa que tem direitos humanos como uma base da sua ideologia que acredita nisso, como eles podem criticar Israel sem criticar a Hamas que aconteceu? Entende? Todos os governos eh, ocidentais, democráticos, os Estados Unidos, a Inglaterra, eh, a Itália, a França, todos saíram e, e condenaram esse terrorismo. Até a Arábia Saudita, o, o ex-chefe da inteligência da Arábia Saudita condenou, que é um príncipe também da família real, e você vê governos na América Latina e você vê partidos que dizem: não, Israel aqui está muito é, desproporcional. O que, que é essa resposta? E eu digo: Puta, desculpa por exemplo. É, é, é proporcional o que, que seria? Que nós entrássemos em Gaza e cortássemos cabeças de bebês como eles fizeram? De, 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 de pegar mulheres grávidas e abrir a barriga para tirar um bebê quando a mulher está viva? E, e queimar pessoas, fora de capturar, capturar é, é, bebês, nós temos uns 50 bebês, bebês, crianças de 3, 4 anos e bebês, e, e matar os pais, enfim, é uma, é uma atrocidade tal que você diz como alguém pode pensar em não condenar isso. Entende? E outra vez, com toda a crítica à política do governo de Israel em frente ao conflito, e eu também tenho crítica e... e e você vê a população de Israel, que é uma democracia, também grande parte da população tem uma crítica. Mas, espera aí, pelo amor de Deus, olha olha, olha o que nós estamos falando. E isso é uma coisa que... E a subida do antissemitismo aí nos Estados Unidos, como a gente fala disso, e, e é uma coisa que você, você diz, no final das contas, o que a Hamas quer? A Hamas não, é, não tem um problema, não quer um Estado palestino. A Hamas quer destruir o povo judeu ponto está escrito na, na e você vê esse movimento crescendo e essa onda crescendo de antissemitismo em todo o mundo e, e os e as forças liberais de muitos lugares ficam quietos é, e isso me deixa me deixa extremamente triste e deprimido muito, muito triste. Elan, você traz é, alguns assuntos muito importantes, eu quero me aprofundar um pouquinho neles. Antes disso, só dizer para as pessoas que estão nos acompanhando, como a gente está ao vivo, vocês podem também mandar suas perguntas, e a gente vai fazer o possível para trazer algumas dessas perguntas aqui para a nossa conversa. Muita gente querida é, que gosta muito de você, Elan, que tem saudades de você é, nos acompanhando, Evelyn Levy, Fiber Heinemann. Daniel Chavit, Gilberto Strauss, Leonie Gedank, tia Luba, Ana Gabriela Gross, Gisela Cormes Mamãe, Miriam Bruna Stumann. Miriam Bruna é da tua família, Ilan? É prima do meu pai, Prima, prima do, do meu teu pai. pai. Denise Antão, Aide Firer, Roberto Strauss, Débora Sor, Vera Becking, Thomas Freund, Stephanie Mattison. Rute bon, eu, a Paquita, tanta gente queria. Stefan Lippmann, eu estou trazendo algum, algum, alguns dos nomes até. E na medida que eu puder, eu vou trazendo mais desses nomes. Fiquem à vontade de mandar as perguntas de vocês. Eu ouço você falando, Ilan, duas coisas. Eu ouço você falando que, por um lado, você viu uma solidariedade por parte de amigos muçulmanos. Com relação ao que está acontecendo em Israel. E, por outro lado, você viu uma incompreensão de uma esquerda radical eh, com relação eh, a Israel. Por um lado, uma solidariedade, por um lado, uma, uma incompreensão. Eu queria saber se não são dois lados de uma mesma moeda. De uma dificuldade das pessoas compreenderem que aqui não é uma guerra entre israelenses e palestinos, mas é uma guerra entre Israel e Hamas, entre Israel e o fanatismo, entre Israel e o terrorismo. Esses são os nossos inimigos. Parece que essa esquerda radical não teve a possibilidade de compreender algo que seus amigos muçulmanos puderam entender. É isso. E como a gente faz para essa mensagem ser ainda mais clara? Ou ou pode ser essa a opção que você está dizendo, ou você pode também dizer que existe, atrás de uma crítica à política do governo israel, que para mim é legítima e que, como eu disse, em Israel, eu também tenho muita crítica, e em Israel, grande parte da população critica, mas atrás disso tem um antissemitismo latente que, que te deixa fazer um estándar um duplo quando nós estamos falando de outra, outro país que precisa se defender, então ninguém está muito. Quando a Rússia ataca a Ucrânia e faz na Ucrânia todos os horrores, que são muito maiores em, em termos de vidas humanas e de um efeito na população inocente, do que Israel jamais fez. Mas aí a crítica sempre é um pouquinho diferente. Quando tem. Quando Israel, que é o país dos judeus, ou, ou é o Estado judaico, mesmo com minorias etc que, que se defende então a crítica é diferente e isso para mim é é, é, o, é a coisa mais triste que tem porque você fala no, no, no fim você vê por que que eles estão e outra vez eu digo é legítimo criticar a política do governo de Israel mas um pouco de de, de medidas entende você pode criticar como você pode não criticar um ato terrorista tão tão é uma atrocidade. Eu não, eu não consigo, não tem outra palavra para definir isso. Isso me incomoda. Eu acho que isso tem muito, muito antissemitismo. O que fazer com isso? Eu não sei. Isso é uma coisa que eu trabalhei por muitos anos da minha vida. Eu acho que o, eu acho que o governo de Israel não faz um trabalho é, de outreach para esse tipo de, de gente essa é uma das minhas críticas ao meu ministério que eu trabalhei toda a vida que nós não investimos suficiente recursos e, e tem muitos poucos eh, organizações judaicas que combatem eh, o antissemitismo. você tem nos Estados Unidos você tem ADL você tem AJC na América Latina nós temos nosso amigo comum Fernando Lautenberg eh, tem a Federação de São Paulo mas nem tem uma estrutura que de forma organizada, combate o antissemitismo. Eu acho que uma das lições que a gente tinha que tirar, nós temos que aprender muitas lições dessa guerra, mas uma das lições é que o mundo judaico e o Estado de Israel, não adianta, nós precisamos entrar nessa luta com uma forma um pouco mais permissiva, se você quer. Não adianta, o governo de Israel atual, por exemplo, não fala com. Com organizações judaicas americanas que criticam o Estado de Israel. Sim, que existem algumas. Nós não falamos com eles, não tem nenhum diálogo. E eu acho que isso é um erro. Eu acho que nós temos que ter esse diálogo, e não importa o quanto difícil, e às vezes é, é difícil estar nessa posição, mas eu acho que nós temos que fazer isso mais. E se isso responde a tua pergunta, eu acho que isso. É uma questão de, de mindset, entende? É como gente que criticava no seu tempo que nós negociamos é, com palestinos, ou até com os emiratos, e com os, os emiratos boicotavam Israel, era proibido fazer negócios, uma pessoa com passaporte israelense não podia nem entrar aqui. Tudo bem, nós nunca tivemos uma guerra, mas eles eram uma posição bem contra a existência do Estado de Israel. Ok, negociamos, levou alguns anos e assinamos um acordo de paz. E hoje em dia, com a Arábia Saudita, espero que vá ir na mesma direção. Mas isso você precisa ter um mindset, você precisa decidir que você quer isso. E eu acho que nós temos que mudar esse... É, nós temos que falar, negociar, dialogar. É, com, assim como você faz e outros fazem diálogo interreligioso... Nós temos que falar com gente que não acredita como nós, que, que pensam diferente. É, eu tive muitas pessoas na minha carreira que, que pensavam uma coisa e depois que conseguimos convencer a visitar Israel, mudaram completamente de opinião. Porque quando você pensa em Israel, você pensa nessa potência militar, etc. Você chega e você vê como é o Israel de verdade, a parada gay em Tel Aviv é uma. É, ou hoje em dia por exemplo já tem coronéis muçulmanos no exército de Israel não sei isso é uma coisa que ninguém fala muito é, o exército de Israel é extremamente extremamente liberal e, e muita das bandeiras que os grupos liberais no mundo como sei lá gays é, Israel está muitos muitos anos na frente é, mas sim é, é, é difícil é um trabalho que tem que ser feito e espero que nós. Outra vez, tem, tem muitas pessoas que estão fazendo isso, mas de uma forma. O que você fazia no Brasil com o interreligioso, o Congresso Judaico Latino-Americano, o Claudio Eppelmann, nosso amigo, que faz isso também, mas é, dialogar com essa esquerda antissemita, eu acho que nós precisamos fazer isso mais. Existe um lugar que esse que o extremismo se encontra, né? A ultra-esquerda, a ultra-direita, ultra porque o problema não está em ser esquerda ou ser direita, o problema está em ser ultra. Na né? hora que você abraça um fanatismo, um fanatismo que é incapaz de escutar outro lado, um, um fanatismo que é incapaz de escutar outra versão, que é incapaz de suportar alguém que pensa diferente de você ou que age diferente de você. Então aí o, aí o diálogo fica comprometido, não porque é esquerda ou porque é direita, mas porque é ultra, porque é radical, porque é fanática, né? E, e não surpreende que esses radicalismos acabam se fortalecendo mutuamente na medida em que essas pessoas não conseguem ver claramente a situação que Israel se encontra, e como Israel está lutando por sua sobrevivência contra a, a barbárie, contra a. a uma tentativa de genocídio que a gente não encontra palavras para dizer cada vez que a gente entra em contato com um pouco da, daquela história é isso que eu sei que Israel está tomando cuidado para não expor é, as vítimas é, e, e, e só aquilo que vazou nas mídias sociais e na televisão é suficiente para a gente ficar absolutamente é, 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 estupefatos é, e, e, e revoltados com, com com, com essa situação. Ilan, você, eh, eu queria saber a sua opinião sobre a atuação dos Estados Unidos eh, nesse conflito. O que os Estados Unidos têm feito até esse momento? E eu pergunto isso para alguém que já foi diplomata em Washington e que conhece um pouco dos bastidores dessa relação. Olha, um, eu acho que ninguém pode negar hoje em dia, e tem muita gente em Israel que negava a é, amizade e o carinho que essa administração do presidente Biden tem com Israel é, tem muita gente que critica ele criticava ele porque ele não recebeu o nosso primeiro ministro até hoje ele encontrou ele no, no corredor da ONU só algumas semanas atrás e, e ele tem muita crítica é, à nossa política etc etc e eu acho que agora ele mostrou que a amizade dele e a amizade dos Estados Unidos é uma coisa que ninguém pode negar, e, e é muito importante para Israel, e ele fez isso não só botando aviões com, com armamentos, etc., que nós precisamos, como fizeram na guerra de Yom Kippur, também mandou eh, dois barcos porta-aviões, que, que é, um, é uma declaração de apoio muito grande. É óbvio que os países não fazem... Eh, apoios desse tipo só baseados na simpatia deles, mesmo que aqui, como eu disse, tem. Tem também o um interesse americano, os Estados Unidos, eh, as diversas administrações americanas abandonaram o Meio Oriente, assim como eu acho que eles abandonaram a América Latina, obviamente eu estou exagerando para o nosso debate, mas eh, eles não deram atenção, os Estados Unidos tem uma tendência, tem correntes iso isolacionistas que... que eles se a assim mesmo e, e deixaram um pouco de olhar e investir tudo o que está passando no mundo. E eu acho que isso é essa realidade está mudando. E eles, isso que a gente vê. É, então, para resumir, eu acho que é um realmente o carinho que o povo americano e essa administração tem com o Estado de Israel. É, e dois interesses eh, estratégicos que os Estados Unidos entendem que Israel é um eh, asset como diz isso? Israel é, um, é, uma, é uma coisa importante na política americana internacional na diplomacia internacional e, e chegou a hora de ajudar e eles estão ajudando mas não é só os Estados Unidos os, os como eu disse os britânicos o primeiro ministro britânico veio o primeiro ministro é, a primeira-ministra italiana veio para Israel, vieram para Israel. Em momentos que você está com medo que, que vai cair um nisso na tua cabeça ou não, o chanceler alemão é, que também são nossos aliados, assim que as democracias ocidentais, os governos, sim, nos apoiaram. Eu acho que eles entendem que esse, esse terror, que esse extremismo que tem no Oriente Médio, se não é lidado eventualmente ele vai chegar na casa deles também como já tem na verdade e, e eles dão um apoio para nós e eu acho que isso é, é é um apoio que nós temos que que abraçar e, e agora estou falando como israelense o amanhã quando eles vierem e nos criticarem como eles vêm às vezes dizem nós não concordamos com isso nós temos que aceitar isso como uma crítica de um amigo e não como uma ofensa de, de um inimigo, etc. Que acontece muitas vezes em Israel. Porque quando a gente quer o bem é, de um irmão, quando a gente quer o bem de um amigo, a gente não fica só dando tapinha nas costas e elogiando, né? A gente tem que ter também espaço de dizer aquilo que não vai bem e, a, e ajudar o outro a, a melhorar, né? É, ajudar o outro a, fazer, a, a buscar caminhos alternativos. Eu estou vendo o Olêncio Araújo está aqui com a gente, Cláudio Schlesinger, meu tio. O Gilberto Strauss tem uma pergunta, Ilan, para você, e eu gostaria de trazer ele aqui para a tela. Como houve essa falha na inteligência de informação de Israel em não prever esse ataque? Olha, eu vou te dizer uma coisa que eu acho que eu não poderia dizer isso. No, no meu trabalho anterior, vamos dizer assim, eu acho que a arrogância é o que nos trouxe a isso. Eu acho que a mesma coisa que aconteceu na guerra de Yom Kippur, há 50 anos atrás, é o que aconteceu aqui. Israel estava ocupada com uma, uma batalha interna, é, política, de como o sistema judiciário vai ser ou não vai ser. É, e, e eu acho que isso é, é, esse foco interno entre ortodoxos e não ortodoxos entre quem queria mudar o sistema judiciário ou não mudou o foco e, e um pouco outra vez de arrogância nós não acreditávamos que eles eram capazes a isso é, mas eles são terroristas e são assassinos mas eles não são idiotas e com esse tipo de gente você precisa sempre se preparar para o pior é, e infelizmente aqui ninguém estava pronto ninguém entendeu que eles sim estavam se preparando para isso estava escrito agora obviamente todo mundo e está cheio de gente que diz eu disse eu adverti ou não mas eu acho que nós em, em hebraico tem um termo nós dormimos durante o nosso nossa guarda quando a gente tinha hum. E acontece, pode acontecer. Já aconteceu isso na Guerra de Umkupuri e agora aconteceu outra vez. Eu acho que isso é, a... se tem alguma coisa positiva de todo esse, esse desastre isso aí, nós temos que aprender isso, que precisa ter uma lição de todas essas mortes aí, que nós vamos ter que ter que aprender com um custo. Muito alto, mas espero que nós vamos aprender isso. Tem muita gente que diz também que parte dessa lição é que nós não tínhamos que deixar a Hamas tomar conta da faixa de Gaza, porque a faixa de Gaza, quando o Israel se retirou, ela foi dada para a autoridade palestina. E, em algum ponto, a Hamas tomou o poder à força assassinaram um número muito grande de gente da autoridade palestina e os que puderam fugir para Israel fugiram imagina a ironia da coisa no seu tempo e nós todos os governos até hoje de esquerda e de direita decidiram aceitar que a Hamas tomou conta e agora nós estamos pagando o preço e por isso que hoje o que o que o governo decidiu por enquanto é que a Hamas pelo menos nessa parte militar não vamos poder deixar elas continuarem eu, eu não sei outra vez não estou no gabinete eu não sei o que eu não acho que ninguém quer hoje reconquistar a faixa de Gaza mas uma coisa que é que acho que todo israelense de direita ou de esquerda concorda que essa situação que tem um grupo terrorista que se comporta como se fosse um governo legítimo de um país e se permite de, de fazer atrocidades desse tipo, isso é uma coisa que é, é inaceitável. É, e nós temos que, infelizmente, pagar o preço agora e entrar em Gaza, e pagar o preço na opinião pública, etc., etc., porque é, é impossível continuar isso assim. Impossível. Então, eu não posso responder a pergunta como isso aconteceu. Realmente, eu acho que nós vamos ter comitês de investigação oficiais em Israel e, e muitas cabeças eh, políticas vão rolar eh, ou militares ou do sistema de segurança porque realmente é uma pergunta que não tem uma resposta satisfatória como aconteceu uma atrocidade dessas Mas você deu algumas dicas né você falou um misto de arrogância e também uma fragilização interna da sociedade israelense por conta do debate em torno do eh, judiciário não é isso sim sim mas outra vez é uma é, o que aconteceu aqui é uma coisa que eu, eu não sei se dava para imaginar o, o a dimensão das atrocidades que essas pessoas fizeram entende ok entrar dentro de Gaza de, de Israel e atacar uma base militar ok você pode dizer é legítimo é, é segundo tem leis para isso, os acordos de Geneva que nós somos membros e, e mas entrar dentro de, de, de kibbutzim, dentro de, de assentamentos de gente que não nada que ver e fazer as atrocidades que eles fizeram, eu acho que nos piores pesadelos a gente não imaginou que eles fariam isso. mas infelizmente nós estamos lidando com, com outro tipo de mentalidade, outro tipo de gente, e agora, agora, nesse momento, que nós temos é que terminar com a capacidade deles, pensando no que vai sair disso tudo no futuro, que não é tirar Hamas é o primeiro passo e depois. É, a minha esperança é que, quando termine tudo isso, nós vamos estar numa posição que vamos poder ir para frente numa possível negociação. Para uma solução do conflito, porque o preço que nós estamos pagando e os palestinos também, é um preço que é absolutamente. Entende, não, não, não vale a pena, não vale a pena. É muito mais melhor para todos nós fazermos um acordo de paz entre palestinos e Israel, seja o que seja, e, e, e terminar isso, se é possível. Ilan, as perguntas estão chegando e é, são, são perguntas ótimas, e muita gente acompanhando a gente aqui. Eu vou aos poucos trazendo algumas dessas perguntas para a nossa conversa. Eu queria te perguntar por que, que você acha que essa anunciada invasão terrestre está demorando tanto para acontecer. No primeiro momento, foram dados. Dadas 24 horas para os eh, habitantes do norte da faixa de Gaza irem para o sul da faixa de Gaza, foi aquela correria grande que a gente viu. Depois parece que esse prazo foi estendido um pouco mais, mas o fato é que faz muitos dias que eh, se aguarda essa invasão e ela ainda não, não ocorreu. Você consegue eh, entender por quê? Olha, um, eu acho que, primeiro, o, o choque foi grande. O, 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 em Israel outra vez assim como eu digo que é uma coisa que ninguém nos piores pesadelos que, que, que as pessoas no, no nos entes do exército que fazem esse planejamento ninguém imaginou que é, é, a dimensão dessa atrocidade e o exército foi chocado foi chocado o país foi chocado uhum. nós todos e é, eu acho que está levando um pouco de tempo para para digerir é, é, Entende? tem famílias os meus primos não sabem ainda entendeu? minha prima que o filho dela está desaparecendo ela não sabe se o filho está tá vivo ou se os netos estão vivos e outro e é uma coisa que te leva entender é muito difícil processar tudo isso uhum. e fazer um plano é, lógico cognitivo é, o exército está se preparando está se preparando para o momento justo uhum. é, é o momento justo, quem vai decidir é o gabinete de segurança, é, onde estão os representantes das forças armadas e de segurança. E, e tem muitos. Eu não tô outra vez, eu não tô no sistema, eu não tô dentro do gabinete. Mas é, é, é muito complexo porque, por um lado, Israel quer entrar, por outro lado, Israel não quer matar inocentes e por isso que pediram para os, os habitantes da, da de uma parte de Gaza saírem para o outro que na verdade já diz por onde Israel vai começar essa operação e isso é, é tem que entender também uma consideração desse tipo vai ter preço para pagar porque isso a Hamas agora deve estar transferindo pelos túneis todas as munições e todas as armadilhas que eles estão preparando para essa zona outra mas tem outras considerações como pedidos dos nossos amigos americanos britânicos etc para nós eh, fazermos o máximo possível para a população inocente não ser eh, atingida eu confio eu acho que o exército israel mesmo que essa esse desastre aconteceu eh, é um exército bom forte e, e eles vão saber quando é a hora certa de entrar e como entrar é... Eu vou juntar aqui duas perguntas da Denise Antão e também da Sandra Rabinovich, porque elas vão de certa maneira na mesma direção. É, a Denise pergunta: Você não acha que antissemitismo e indiferença são percepções acumuladas ao longo dos séculos? Ou seja, se é um sentimento que vem desde antes e não necessariamente... É, é, relacionado ao que está acontecendo agora, mas o que está acontecendo agora é uma espécie de disparador de um sentimento que está dormente. Aí, essa é a pergunta da Denise. E a Sandra pergunta se falta uma agenda de divulgação positiva por parte de Israel e, e da diáspora. É, bom, Eu acho que um, eu, eu já tinha, a resposta já acho que já dei antes, sim, tem um antissemitismo latente, nos movimentos de esquerda em, em, em muitas partes do mundo, inclusive no Brasil. E Israel sempre é criticada por essa esquerda de uma forma diferente de outras pessoas quando fazem atrocidades. Eu não acho que Israel faz atrocidades a propósito. Eu sei o quanto eu, como, como oficial de combate, quando eu tive essas situações, o, o esforço que a gente fez, e às vezes pagando com vidas humanas, para não para fazer o menos possível de dano, é, mas Israel tem que se defender. Israel não pode ter um ataque de, de terrorista, de, de, de milhares de pessoas assassinadas dessa forma e não responder. É, assim que nós vamos ter que responder, e acho que as imagens que vão sair de Gaza ainda vão ser imagens, o quanto que o exército de Israel vai tentar evitar isso, vão ser imagens duras e difícil de engolir. O meu, o meu, a minha frustração é outra vez com, ok, critica. Você pode criticar Israel, mas Israel tem o direito de se defender. E, e essa falta de, de dessa dessa vista dizendo, ok, Israel tem direito de existir como país dos judeus com direitos a todas as minorias. É, e se defender como qualquer país se defende, isso vem de um antissemitismo, sem dúvida, um antissemitismo latente que tem... Não é a primeira vez que estão culpando os judeus por tudo e vão culpar ainda, provavelmente. E sim, nós temos que fazer mais para combater isso. Eu não acho que nós fazemos o suficiente como como judeus e como como israelenses. Essa é a verdade. Então, se, eu, se eu dizer para você quanto... Qual é o pressuposto? Como fala, o, o orçamento. Orçamento é, que o Estado de Israel tem para a diplomacia pública é, é um décimo do que uma companhia média nos Estados Unidos faz. Nós não investimos o suficiente nisso, sem dúvida. Eu acho que Israel poderia investir muito mais e, e ter resultados diferentes. Mas aí eu volto para aquela arrogância que nós temos, que, que infelizmente eu tenho que reconhecer, ela existe, que nós somos tão convencidos da, da nossa justiça que muitas vezes a gente esquece que precisa também convencer os outros disso. Uhum. E, e, e espero que isso vai ser uma das coisas. Israel, nesse governo atual, criaram um Ministério de, de Diplomacia Pública. Sim. O Nataniel que fez. Ela, três dias atrás, se demitiu. E fecharam esse ministério e passaram todo. O, o dinheiro que tinha lá investido passaram para os todos os que estão na fronteira que precisam muito mais mas te mostra que é uma coisa que o Ministério de Relações Exteriores tá vamos dizer com, com muito pouco dinheiro para fazer esse trabalho com muito pouco é, mão de obra para fazer isso e, e a gente vê os resultados hoje em dia Ilan, essa demora em entrar em Gaza, eh, imagino, também deve ter alguma coisa a ver com a questão dos, dos reféns, né? E, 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 essa, e essa dificuldade gigante de, por um lado, querer atacar o Hamas e a estrutura do Hamas, e ao mesmo tempo querer defender os reféns que estão nas mãos do Hamas. Né? Israel tem um histórico de pagar um preço muito alto para recuperar. Os reféns. Né? É, dezenas de prisioneiros foram soltos no passado para trazer de volta um único é, refém. É, e agora estamos falando de mais de 200 reféns, de acordo com o exército de Israel. É, como vai ser possível uma negociação numa situação dramática como essa? Bom, a negociação já está sendo feita. É, na sexta-feira liberaram dois reféns. Que tem passaporte americano. O Qatar entrou muito forte para fazer isso, uma tentativa de, de agradar os americanos. O Qatar sempre joga um jogo duplo. O Qatar tem contatos muito bons com a Hamas, grande parte dos líderes da Hamas, que estão ou em Qatar ou na Turquia, e por outro lado, eles têm bases americanas no Qatar, então eles jogam um jogo eles negociaram para tirar dois. É, eu tenho certeza que hoje tem tem equipes inteiras de gente pensando e, e negociando, tentando fazer isso, mas nós estamos bem longe de uma solução. Michel, para te dar uma ideia, meu filho, eu falei com ele no domingo, e, e eu cada dia pergunto, entraram, não entraram? E ele disse, Abba, me chama de pai em hebraico, ele disse, eu já entrei três vezes dentro hum. de Riga". Eu falei, que que cê, que, o que vocês que estão fazendo? Ele disse, nós estamos buscando corpos hum. porque ainda tem corpos de israelenses que eles estavam trazendo para Gaza para ser capturados e decidiram mudaram de ideia e mataram as pessoas Uau. eles eles reconhecem quando tem com, com drones e com helicópteros onde tem um, um corpo israelense e vem gente entrando para tirar esses corpos para trazer para a família para enterrar etc os os, eh, os prisioneiros, eu, eu não sei, eu te digo, eu não sei como, como vai ser negociado isso, porque Israel não vai poder liberar agora todos os prisioneiros da Hamas que nós temos nas, na prisão. É, tem milhares desses. E, por outro lado, Israel não pode deixar que 230 pessoas sejam é, seguradas anos como Gilad Shalit. É uma situação difícil que vai ter que negociar e, e eu não sei como vamos sair disso, na verdade. É over my pay grade, como se diz. Hum, hum. Realmente, uma situação difícil. Hum. A pergunta da Vera Rosenthal, é, Ilan, é como você vê o papel do Brasil nesse conflito? É, olha, o Brasil, até o, o chanceler, é, teve muito ativo, ele foi muito... O Brasil está no Conselho de Segurança e, e teve um, ontem, foi ontem ou anteontem, teve um, um, um encontro do Conselho de Segurança. Que o chanceler foi para Nova York, o chanceler Vieira, para ser o diretor dessa, desse encontro. O Brasil cada vez mais está tomando um papel. Eu, outra vez, pessoalmente gostaria de ver mais um. Uma declaração contra Hamas especificamente, de ser contra a violência e contra o terror. O Brasil fez uma denúncia, mas a palavra Hamas não estava muito lá. Hum. Eu acho que isso faltava. E por que isso? Eu acho que essa pergunta você precisa perguntar para o, para o governo brasileiro. Por que isso? Eu não entendo porquê, e, e eu realmente me decepcionei muito que não teve uma denúncia. E outra vez, eu posso aceitar qualquer crítica ao Estado de Israel, acho que é legítimo. Nós fazemos erros, fizemos erros e vamos fazer erros, legítimo. Mas não denunciar uma atrocidade desse tipo, eu acho que, que isso é uma coisa que tinha que ser gritado e. E dito eu, eu eu vi que a liderança da comunidade judaica no Brasil sim trouxe isso, mas eu não vi nenhuma resposta das autoridades. O Brasil para te dizer a tua tua resposta poderia ser ter um papel importante nisso porque o Brasil tem contatos no mundo árabe, é, e tem contatos no BRICS e tem muitos interesses que esse conflito seja um pouco mais dominável. Espero que esse governo vai ser. Vai ter a capacidade de balançar entre a amizade que tem com Israel, que existe, e o apoio que eles têm ao povo palestino. O apoio à causa palestina e ao povo palestino a gente consegue entender e, e se identifica com bastante facilidade. A dificuldade é. Compreender por que o Hamas, como, como uma entidade reconhecidamente terrorista, não é alvo de crítica direta e contumaz do, do, do governo brasileiro. Será que o governo brasileiro tenta dessa maneira é, se cacifar como negociador, manter um canal aberto com o com um grupo terrorista para eventualmente ser parte de uma negociação? É isso que pode passar pela cabeça do, do, do governo brasileiro? outra vez, Michel, acho que isso você tem que perguntar para o governo brasileiro por que que eles têm essa essa política. Eu não eu não sei de, de contatos que o governo brasileiro tem com o Hamas. O fato é que os brasileiros que eles estão tentando tirar de Hamas para repatriar no Brasil, eles não conseguiram. Assim que, que eles não têm um contato. Eu sei na autoridade palestina eles têm uma embaixada. E, que a propósito, os, os diplomatas brasileiros não moram em Ramallah, eles moram em Jerusalém. Eles não são. Porque Jerusalém é um pouquinho mais agradável que viver do que em Ramallah, mas existe uma, uma embaixada tem um embaixador, tem uma equipe, etc. Eu não acho que eles têm é, representação diplomática na Hamas, porque eles não aceitaram é, o governo e a soberania de Hamas na faixa de Gaza. Eu espero que eles consigam tirar esses brasileiros que estão ali, ou que ajudem eles a ir para um lugar mais seguro. E eu acho que eles podem, se o Brasil mostrar uma, uma, uma posição mais balanceada, eles podem ser um, uma ajuda nas negociações no futuro. É, trazer mais alguns dos nomes das pessoas que estão aqui com a gente: Amanda Rodrigues, Diniz Júnior, Sidney Bratt, Shaya Ackerman, é, Silvia Kulikowski, muita gente é, querida nos acompanhando. É, eu gostaria de trazer aqui uma pergunta, deixa eu ver se eu a localizo: é, o Stefan Lippmann pergunta como respondeu o argumento contra Israel que Gaza é uma prisão, pois seus habitantes não têm passaporte e, portanto, não podem sair. Se, se, outra. Um, se as pessoas em Gaza não têm passaporte, não é por Israel. Israel devolveu a faixa de Gaza à Autoridade Palestina. A Autoridade Palestina tem passaporte, que é reconhecido por muitos países, Assim, se a autoridade palestina foi assassinada, os representantes dela na faixa de Gaza e jogados fora, isso não é por Israel. Dois, Israel abre as portas. Tem um grande número de, de pessoas que saem de Gaza, da faixa de Gaza, para trabalhar em Israel em tempos normais, porque nós queremos que essas pessoas ganhem uma vida e isso é uma grande entrada é, para os cidadãos de Gaza. Israel fornece água, porque eles não têm suficiente água. Israel fornece eletricidade, porque eles não têm eletricidade. A propósito, eles tinham três usinas, duas delas nos últimos anos foram destruídas por mísseis da Hamas que saem para Israel e que não não chegam a Israel, caem no caminho. Assim que Israel não é que transformou, não quis transformar Gaza. Ao contrário, assim que eu acho que essa, esse argumento que Israel fez isso uma prisão quem fez a prisão dos palestinos em Gaza é a Hamas mesmo. Tanto que o Egito também fechou as portas, é, mais do que nós. Porque o, e o Egito são, é um país pró-palestinos. O problema de Gaza não são os palestinos. O problema de Gaza é que Gaza foi conquistada por um grupo terrorista extremista, que ele está fazendo isso, não o Estado de Israel e não o povo palestino também. Eu estou recebendo aqui um aviso do Jairo Roizen. Jairo Roizen é quem cuida aqui nos bastidores da nossa comunicação e também é, da, da nossa transmissão. É, de que o nosso tempo está acabando. Ilan, muita gente mandando perguntas ainda. Mas eu queria encerrar essa conversa com você. Primeiro, te agradecendo enormemente mais uma vez, agradecendo nossos apoiadores, a Rosette, a Helbor, a Fullwood, agradecendo todos vocês que estão conectados aqui com a gente, lembrando vocês de se inscrever no canal do YouTube do Diálogos de um Rabino e ativar as notificações, porque assim cada vez que tiver uma nova conversa por aqui você será notificado/notificada e poderão continuar nos acompanhando. Como Última pergunta, Ilan. É, a gente viu acordos saírem na esteira de conflitos. Ou seja, aconteceu no passado que, depois de um conflito, depois de uma guerra, abriu-se uma janela de oportunidade. Eu queria dedicar essa nossa conversa para uma dose de otimismo e uma dose de sonho em relação a um futuro diferente e melhor. Diz para mim um cenário que você consegue enxergar é, como um, um resultado é, positivo da barbárie e da desgraça que a gente está vivendo agora. Como pode ser um, um dia seguinte da guerra de Israel contra o Hamas? Olha, eu acho que, um, infelizmente, não é no futuro próximo, é, porque. Eu acho que começa com a, as crianças em Gaza, quando estão no jardim de infância, elas já são educadas a odiar os judeus. É assim que vai levar muito tempo e uma geração, duas ou três, até esse ódio baixar. Mas eu vejo, politicamente falando, eu vejo um, um cenário onde a Hamas perde a legitimidade dele em Gaza, a autoridade palestina. É, hoje muito enfraquecida, mas com a ajuda é, das, é, de Israel e das potências é, do Ocidente na reconstrução de Gaza. É, eu tenho um amigo palestino que, que mora em Dubai que diz que é, exatamente isso a gente falou alguns dias atrás. Ele diz que no futuro é, Gaza vai ter um. um o efeito da guerra em Gaza vai ser uma destruição grande. Infelizmente, eu digo, mas não temos, quando você tem guerra, você tem destruição e você tem gente que morre. Depois da guerra vai terminar, essa guerra não vai ser para toda a vida. Vai ter que reconstruir. E essa reconstrução, Israel vai ser um dos provedores dessa reconstrução. E assim como tem muita gente na sociedade israelense que quer ajudar ao povo palestino, não a Hamas. Eu vejo um, um futuro do que nós podemos negociar um acordo é, entre a autoridade palestina e, e o Estado de Israel sem a Hamas. É, infelizmente, enquanto existir esse extremismo é, religioso, é, eu acho que nós não vamos poder estar perto de uma solução. Mas uma vez que com um preço muito alto a Hamas para de existir eu acho que nós podemos entrar num processo de negociação e fazer a paz entre Israel e o povo palestino e aí provavelmente a Arábia Saudita viria junto eu acho que a Arábia Saudita vai vir antes disso porque a Arábia Saudita ela vê o que que acontece com, com os Emiratos e com Marrocos e com Bahrein as relações estão Entender? Eu acho que teve quase um milhão de israelenses que visitaram os Emiratos nos últimos três anos. É, companhias israelenses estão abrindo. A comunidade judaica aqui está crescendo e no Bahrein também. É, é, é a paz de que o Shimon Peres e o Ronalv Arad do Novo Meio Oriente já começou a acontecer. É, e por isso que a Hamas fez esse ato tão tão duro porque eles não querem isso. Mas eu acho que com um pouco de de crença e um pouco de vontade de, de compromisso, eu acho que nós podemos chegar a isso no futuro mediano. Ilan atuou como diplomata em Washington, foi consul geral em São Paulo, embaixador em Buenos Aires e também diplomata em Dubai. Amigo querido, Raver da Razet dedicou um tempo aqui para a gente refletir junto sobre esse momento muito, muito, muito preocupante que Israel e não somente os judeus vivem, mas eu diria todos aqueles que acreditam na democracia e acreditam na paz estão muito preocupados com essa situação. E você, sem dúvida nenhuma, durante essa quase uma hora aqui junto com a gente, ajudou a gente a pelo menos compreender um pouco melhor é, onde estamos e quais são as perspectivas daqui para frente. Muito obrigado pelo teu carinho, Ilan. Obrigado por ter participado dessa conversa. É triste que nós vamos, nós temos que falar com circunstâncias assim, mas essa é a vida. Infelizmente. Um abraço. Obrigado para carinhoso. vocês. Abraço. Tchau. Obrigado a todos.